Olá a todos, sejam bem-vindos ao episódio número 4 do podcasting Entre Mundos. Hoje viemos até à mística Serra de Sintra. Aqui, quanto ao povo, há um bocadinho de tudo, desde fadas, amoras encantadas, almas penadas, enfim, o costume, nada de novo. Principalmente coisas ligadas à bruxaria, feitiçaria, é pelo qual a Serra de Sintra é mais conhecida. Porém, não é por causa disso que estamos hoje aqui. Os relatos que eu vos vou trazer num vídeo um pouco mais curto do que tem sido habitual até agora estão ligados a outro tipo de aparições. Um deles tenho por escrito, que é o primeiro que eu vos vou ler, e vem da parte do Fernando Simões, que vive ali para os lados das Caldas da Rainha. E dentro da família dele, portanto, terá sido um tio que terá visto então esta, vamos lhe chamar assim, criatura, um pouco fora do normal. Eu vou ler o que é que o Sr. Fernando nos mandou. Portanto, ele intitula como o lobisomem do lagar. O meu tio, irmão mais velho do meu pai, tem atualmente 92 anos. E ele contou esta história que se passou com ele quando era jovem. Há muitos anos, quando ele ainda não teria sequer 20 anos, o meu tio trabalhava num lagar de azeite na região das Caldas da Rainha. Ele e outros homens trabalhavam lá num horário noturno e certa noite o meu tio sentiu o chamamento da natureza, ou seja, já sabem, né? Quer ir à casa de banho. Como o lagar não tinha casa de banho, o meu tio foi à procura de um sítio para se aliviar numa vinha que se situava num terreno vizinho ao lagar. E é nessa vinha que o meu tio vê surgir da escuridão uma criatura, simultaneamente semelhante a um homem e a um lobo, que andava ereto. Mas o mais bizarro era que o homem-lobo, apesar de andar com a passada de um homem, os seus pés não tocavam no chão. Se o lobisomem não reparou no meu tio, ou se reparou e decidiu ignorá-lo, o meu tio não sabe responder. Mas a criatura simplesmente desapareceu na escuridão, tão misteriosamente como surgira dela. O meu tio veio-se logo embora, regressando ao lagar, verdadeiramente assustado com o que acabara de presenciar. Portanto, isto é uma história que se terá passado há cerca de 70 anos. Portanto, se este senhor, no caso o tio do Sr. Fernando, já terá 92, portanto ele teria 20, já foi há cerca de 70 anos. A primeira vez que ele me falou desta história, que tinha esta história para me enviar, até me falou que achava que aquilo era tipo o homem-mula. E agora vamos falar um bocadinho em relação aos lobisomens portugueses. Para quem tem seguido os vídeos sabe que em Portugal as lendas misturam muitas vezes uma série de animais domésticos como a cabra, o cavalo, a mula, o burro, com o lobo, e criando então aquilo que eles chamam de assim, uma espécie de monstro tipo lobisomem. Portanto, cada região tem a sua ideia. Agora, dentro do que é mais comum, são histórias como estas, de criaturas grandes, com pelo que se assemelha a... eles chamam lobo, mas a verdade é que no meio da escuridão, no meio do susto, se calhar a única coisa que ele viu foi um gigante peludo, que simplesmente terá olhado para ele e terá seguido caminho. Histórias como estas há várias, já falámos um pouco sobre isso no episódio anterior, portanto não é nada de novo ter-nos chegado mais uma história de uma destas criaturas gigantes e peludas. Agora, vamos mudar um pouco o tema, porque tem-me chegado muitas informações e é algo que eu sempre ouvi falar. As pessoas não sabem identificar, não sabem o que é, mas tem a ver com o facto de irem normalmente à noite, isto acontece sempre à noite ou mesmo em casa, ouvirem pancadas nas portas, por exemplo, quando estou em casa, irem ver e não está lá ninguém, e acontecer mais do que uma vez, ou então irem na volta do trabalho, portanto isto estamos a falar de pessoas já na casa dos também, como o tio deste senhor, já na casa dos 80, 90 anos, irem em caminhos, em qualquer sítio, e aqui não é no interior de Portugal, portanto agora estamos aqui na região da Grande Lisboa, portanto
Conceição da história um pouco mais a norte das Caldas de Rainhas, estas histórias são todas daqui da região da Grande Lisboa, as pessoas dizerem que trabalhavam até tarde ou então fazia-se de noite porque era inverno e ouviam muitas vezes chamar o nome da pessoa. E a única coisa que elas me dizem é que não podiam olhar para trás, porque houve uma vez um senhor que caiu na asneira de olhar para trás. Ele não sabe muito bem o que aconteceu, mas sentiu alguém a magoá-lo. Pronto. Ele não viu ninguém, mas alguma coisa o magoou. Pronto, mas à parte disso, depois essas são no exterior e dentro de casa é as batidas nas portas, alguém que está num quarto, com a porta está dentro do quarto e que ouve baterem à porta e que sabe que está completamente sozinho e vai ver o que é que se passa, ou mesmo à porta de casa e depois não tem ninguém. Portanto, aqui nesta zona há muitas histórias também ligadas a esse tipo de relatos, por assim dizer. Fora isso, a Serra tem toda esta magia que vale a pena conhecer. Hoje foi só mesmo para deixar aqui um contributo de alguns relatos que recebi durante os últimos dias, aliás já foi há algum tempo, para não os deixar passar, visto que temos outros para falar na próxima semana, mas agradeço já a vossa presença e disponibilidade e até ao próximo episódio, episódio 5 na próxima semana, que assim sairá na quinta-feira, conforme prometido, está bem? Então, vá, obrigada, bem-ajam e até à próxima.